Estamos de volta, pela graça de Deus, na apresentação do programa Fé Perfeita, que é apresentado aqui pela TV Fé Perfeita, que está 24 horas no ar através do site www.feperfeita.org.br. Nós convidamos você para nos assistir através da TV Fé Perfeita, 24 horas no ar, levando bênçãos para os lares. E aqui por esta emissora amiga, que nesta hora leva a mensagem que precursa a segunda vinda de nosso Senhor Jesus Cristo. Hoje, no nosso programa, nós continuamos o assunto da programação anterior, falando sobre a matéria da revista Impacto, sobre uma oração mundial por um novo Shavuot, por um novo Pentecostes. Deus os abençoe, e como nós vamos continuar falando a respeito deste assunto, gostaríamos de fazer aqui mais uma pergunta ao senhor, pastor César, a respeito deste assunto, que está baseado em quais são os resultados deste Pentecoste na vida das pessoas, visto que hoje as coisas parecem tomar um outro rumo, como nós vimos no programa anterior, e gostaria de saber realmente quais são os resultados do Pentecoste na vida das pessoas. Bem, irmão João, nós vamos voltar aqui para reviver um pouquinho que Pentecostes, acontecer 50 dias após a Páscoa, foi o início da Igreja Neotestamentária. Quando aconteceu, o apóstolo Paulo não fazia parte ainda do ministério, não tinha sido chamado por Deus, e isto por um propósito, porque a própria ausência de Paulo, que era e é considerado nas escrituras apóstolo e doutor dos gentios, abriu-se um espaço, ainda que Pedro, João, Tiago, considerados colunas da igreja, estavam ali, mas a visão deles ainda estava bastante limitada ao judaísmo, visto que a igreja ela se inicia no Pentecostes, mas ela não sai em torno de Jerusalém, de Samaria, e era tudo que o cristianismo houvera alcançado, até que Paulo se torne efetivo e uma grande ponta de lança no avivamento que haveria de varrer o mundo de então. Então, a ausência de Paulo, que era o apóstolo, a palavra apóstolo quer dizer enviado, é aquele que ordena as coisas, a ausência de Paulo, que não estava no Pentecostes, você vê que parece que o próprio Deus permitiu isto para que a igreja, então, deixasse algumas lacunas, algumas brechas. E com a vinda de Paulo para o Evangelho, ele pôde normatizar, pôde fazer aquilo se tornar claro, como viver a promessa de Deus do Velho Testamento aqui no Novo Testamento. Então, ele dá, através das suas 14 epístolas, a linha mestra, e ele chega a expressar-se assim na sua primeira carta aos Coríntios, capítulo 14, verso 37, ele diz assim que se alguém cuida ser profeta ou espiritual, reconheça que seus escritos são mandamentos do Senhor. E então Paulo ensina a igreja não só viver de experiências, mas colocar os pés no chão. E aí então vem os resultados que você perguntou. Porque a igreja, hoje nos nossos dias, as pessoas vão para os cultos, e é o mesmo que estava acontecendo lá nos dias da Bíblia. Eles vão aos cultos, têm um tempo emocional, choram, gritam, rolam no chão, sapateiam, mas quando voltam para casa, as mulheres estão prontas para discutirem com seus maridos. Não são boas mães responsáveis pelos seus filhos, sabe? Os abandonam, aí
entregam aí de qualquer maneira, criação de filho não é importante. O marido é estúpido dentro de casa e tem um mau testemunho lá fora no trabalho. E aí você vê a igreja também muito carente de voltar a comer as velhas paneladas de carne que o mundo ofereceu, aí então tem que se organizar para os jovens, tem que ter um namoro como o da sociedade, e festas e brincadeiras para que a igreja possa sobreviver. Então você percebe que o que Paulo estava normatizando e colocando ali como padrão para a igreja era uma vida diária. Então a gente tem que partir sempre deste primeiro ponto. O que realmente o Espírito Santo dá às pessoas? Primeiro, uma verdadeira e genuína fé. Olha, eu quero falar com você, amigo telespectador. Não importa se você é tradicional, ou pentecostal, ou católico, onde você estiver. Se você em algum momento pensar que o Espírito Santo, que é esta oração, que a Bíblia diz que seria derramado sobre toda a carne, vier a você, a primeira coisa que ele fará com você é te levar a viver as Escrituras. Porque Jesus, irmão João e amigo telespectador, nunca prometeu o Espírito Santo para fazer as pessoas pular, falar línguas, profetizar, dançar no Espírito ou curar enfermos. Não há ninguém que possa me mostrar isso nas Escrituras. Ele prometeu o Espírito Santo para nos fazer lembrar tudo quanto ele tinha nos dito e nos guiar em toda a verdade. A única verdade que existe é a palavra. Então, o Espírito Santo, ele guia as pessoas para a palavra. Então, é por isso que eu estou dizendo. Como é que uma pessoa pode dizer que tem um Espírito Santo, que fala línguas, e compra e não paga, e vive em adultério, e passa por cima da Bíblia, e corta seu cabelo, e pinta-se, e ainda diz que tem um Espírito Santo? Jesus próprio advertiu que haveria outro Espírito tão semelhante que, se possível, enganaria até os próprios escolhidos. Então, os resultados são assim, gritantes. Vou te dar um exemplo. Antes de Pentecostes, você toma a vida de uma pessoa muito próxima a Jesus. Eu vou chamá-lo, nesse particular aqui, o apóstolo Pedro. Muito próximo a Jesus. Mas tão próximo que o primeiro aperto que ele sofreu, ele estava pronto para negar a Jesus. E Jesus havia dito para ele que seria assim. Então ele nega diante de criadas, nega por qualquer coisa. Como as pessoas negam viver a Bíblia hoje? Por causa de pressão. Pressão de colegas na escola, pressão na criação dos filhos, pressão nas repartições públicas. Então você acaba se modernizando, tendo que dar satisfação à sociedade, e esquece que você está negando a fé. A ausência do Espírito Santo não quer dizer que você não está andando com Jesus, como Pedro andou. Mas você não tem essa experiência pentecostal. Essa é a experiência pentecostal. É Cristo vivendo em você, não estando com você. Porque Jesus prometeu o Espírito Santo assim. Disse: ele habita convosco, era ele, na forma humana, não podia estar em nós. Mas quando ele vier, ele estará em vós. Então, é esta força interior que motiva as pessoas a tomarem certas decisões que vão na contramão da sociedade, como nós estamos aqui na contramão da religião hoje, na contramão do que a sociedade está vivendo hoje, para poder sustentar esta velha e abençoada Bíblia. E isto é a primeira evidência que um homem tem o Espírito Santo. Então, Pedro, antes de Pentecostes, negava por tudo. Eu quero dizer, nega-se no futebol, nega-se no batismo, nega-se na obediência, nega-se no vestir, no comportar, e aí vai. Por que que um homem está parado na frente de uma televisão assistindo uma telenovela imoral, imunda? Por que que pastores,
Por que que estão mantendo emissoras de televisão aí com essas novelas imundas para sustentar o povo? Tudo isso chama-se negar a fé. Então, Pedro também negou. É a ausência do Espírito Santo, porque o Espírito Santo faria eles voltarem para a Bíblia, o padrão de Pentecostes, né? Aí ele vai no Pentecostes, aí recebe essa experiência sobrenatural. Poucos dias depois, ele vai na porta do templo chamado Formosa. E lá ele olha para um homem que está ali mendigando há 38 anos e faz exatamente o que os pentecostais e neopentecostais estão fazendo hoje. Exatamente. Não, absolutamente. Pedro olha para o homem diz: estava pedindo esmola. Veja, quem estava pedindo esmola era o mendigo, o doente. Não era Pedro e João, não. Hoje, que quem tem um evangelho mendigo, pedinte, são os pastores, que vivem mendigando o povo, insistindo para o povo dar e dar e dar. Eu acho que se fosse hoje, com esses pastores que encontrassem o mendigo na porta do templo, dizia assim: você não tem fé para me dar, para poder receber? Acho que ele passava a mão na bacinha do mendigo lá e limpava, como eles estão limpando o bolso das pessoas aí hoje. Mas olha, aí ele olha, disse: olha para nós, não temos ouro, não temos prata, em nome de Jesus Cristo, levanta e anda. O homem saiu andando. Daqui um pouco, eles foram presos e proibidos de tocar no nome de Jesus. Daqui um pouco, apanharam e saíram felizes, regozijando por ter sido dignos de apanhar pelo nome de Jesus. E aí sai aquela frase, que é uma frase maravilhosa, que eu gostaria que você meditasse nela durante o seu dia de hoje. O que é mais importante, obedecer a Deus ou aos homens? O que é mais importante, obedecer às artistas da novela, da televisão, ao padrão da sua parentela, dos seus amigos, da sociedade, ou obedecer a Deus? Então, os resultados são esses. É que um homem que tem o Espírito Santo, ele é guiado para a palavra é o ponto final na vida dele, não importa se ele vai ou não crescer, se ele vai ou não prosperar financeiramente, ele sabe que Deus cuidará dele aqui na terra. Isto é tudo. E a gente então olha que a igreja, depois que tem uma experiência com o Espírito Santo, a vida dos próprios apóstolos mudaram de água para vinho. Então, este é um ponto. Segundo ponto é: então veja que o Espírito Santo é dado para nos guiar na verdade, não para fazer arrepiar e saltar e pular. E este foi o trabalho de Paulo, muito árduo. E eu sei que nos nossos dias hoje as pessoas não gostam do evangelho de Paulo. Diz que Paulo é um implicante com as mulheres. Diz que Paulo tem uma doutrina que não é aceita. Não é aceita, não é benquisto. Aliás, eu preguei há poucos dias, irmão João, e já perguntei isto outras vezes: será que se Paulo viesse hoje nesta igreja que comemorou o centenário agora de Pentecostes, ele seria aceito? Será que ele poderia pregar nos púlpitos desta denominação, ou destas chamadas neopentecostais ou tradicionais, desses pastores que usam a Bíblia para dizer: olha aqui, Paulo está dizendo, Efésios 3:20, que Deus é poderoso para nos dar muito mais além daquilo que pedimos ou pensamos quando prega apenas o evangelho da prosperidade. Será que Paulo pregaria lá na igreja deles? Quando Paulo dissesse para uma mulher que não era permitido ela falar na igreja, que era uma coisa indecente, ele ia dizer: mas escutem a lei, a Constituição, que deu direitos iguais. E aí, como é que seria Paulo? Paulo teria oportunidade de ir no púlpito da sua igreja
de dizer que uma mulher não pode cortar o cabelo, se pintar, que deveria ser submissa ao seu marido. Este é o Espírito Santo. E isto é o resultado que o Espírito Santo produz na vida das pessoas: obediência a toda a palavra. Fora disto, amigo, irmão, nós não estamos aqui querendo ser donos da verdade, sermos diferentes de ninguém, não. Nós queremos dizer a você que fora disto, tudo é engano. Tudo é areia movediça e tudo é artimanha de Satanás. Olha, este movimento celebra 100 anos aqui no Brasil de um crescimento fenomenal. E eu não duvido, não duvido, não questiono. Sei que dentro deste movimento existem pessoas maravilhosas, mas eu quero dizer que o sistema, a denominação, os regimentos e os estatutos contrário às escrituras, diante de Deus, isto não tem nenhum valor. Isto é a verdade da Bíblia Sagrada. Então, fé genuína e o próximo passo, os resultados são demonstrados na vida das pessoas, não na mudança da religião. Isto não vale absolutamente nada. Depois você tem um terceiro ponto, que é uma alegria. O resultado é, o Espírito Santo é uma fonte geradora de alegria, de prazer. E é tão grande o prazer de quem tem o Espírito Santo que o mundo perde os seus encantos. Eu paro, às vezes fico analisando. Será que o céu serve para essas pessoas que carregam a Bíblia Sagrada e diz que vão viver lá? Lá no céu não vai ter salão de beleza. Lá no céu não vai ter futebol. Não vai ter política, nem religiosa, nem a política secundária em que a religião está metida. Lá no céu não vai haver, ei, espaço para esses que gostam tanto de dinheiro, que o assunto deles nas igrejas e nos púlpitos e nos programas de televisão é só dinheiro. É dinheiro e liberação para o mundanismo. Então eu penso assim, será que essas pessoas estão mesmo realmente querendo ir para o céu? Lá não vai ter essas coisas. Eu acho que vai ser muito monótono para você. Talvez no inferno seja melhor. Lá vai ter carnaval, gente que gosta de rebolar, dançar, pular, de guitarra. Lá é um lugarzinho pronto para pular, igual pipoca pula no fundo de panela quente. É a mesma coisa que vai ser lá. É lugar para muita gente que quer cabelo cortado, pintado, não é? Que gosta de roubar a mente das pessoas, de adulterar, de cobiçar, de mentir, de brigar, de politicar. Este é o lugar próprio para eles, não é céu. Aliás, a minha Bíblia diz que na Nova Jerusalém não entrará nada que contamine. Então, o Espírito Santo é uma fonte de alegria tão grande que dispensa estes prazeres seculares que a igreja, para manter o povo, tem que liberar. Não é Deus. Deus não é a resposta para o anseio da alma das pessoas. Precisa-se de alguma sorte de entretenimento. E o quarto ponto é sempre este, que quando o Espírito Santo vem à vida de uma pessoa, a primeira coisa que se manifesta é inconformar-se com a abominação que é praticada na cidade. Eu não posso estar satisfeito, feliz com o que eu estou vendo acontecer nesta nação. Você vê um Supremo Tribunal Federal conceder liminar para casamento de homossexuais, de pessoas do mesmo sexo, sejam machos ou fêmeas. Eu não posso estar feliz em pensar em um Congresso discutindo leis para oficializar essa situação.
Eu não posso estar feliz vendo uma televisão desgraçar as famílias, não é? Através de filmes e através de programas de entretenimento que estão que acabaram com os valores das famílias. Novelas e telenovelas, e não faltam quem aqueles... Escuta aqui, se o Espírito Santo é uma fonte de alegria, se o Espírito Santo clama e na alma daquele que teme a Deus abomina as coisas que estão sendo praticadas, como é que você tem uma televisão dentro da sua casa liberada para esses programas? Eu não entendo, não posso entender como é que as pessoas dizem ter o Espírito Santo e se deleciam, né? Se deleitam diante de uma televisão, de cenas de sexo, de cenas de homens homossexuais, de cenas de filhos rebeldes, de cenas de telejornais sangrentos, né? Com notícias que... Nós estamos dando notícia aqui, ensinando paulatinamente como roubar, como prostituir, como adulterar, enfim, como criar filhos de forma negativa. Tudo isso nós estamos vendo ser propagado e a gente acha que isso é normal. Você quer o quê? Quer o evangelho? Quer ser oposição a esta situação? Ou vamos nos calar e dizer, nós estamos no século XXI, pastor? Tudo isto é normal. Então, Pentecostes, que na verdade está havendo um clamor, é um algo simples, não é um algo de uma teologia para discussão de assuntos que não edificam, que não crescem, que não ajudam. É algo simples. É tão simples que o mundo não entenderá e não perceberá. Porque sempre Deus agiu na simplicidade. Não é? Quando Cristo veio, foi tão simples que eles não aceitaram. O Espírito Santo, Deus, veio para morar em vasos de barro, em carne humana. É tão simples que as pessoas pensam que é fanatismo, é loucura, é viver décadas passadas. Mas é tão glorioso que dá às pessoas a oportunidade de mostrarem que não há poder suficiente no inferno, que todos os meios de comunicação e todos os incentivos que o diabo os insuflar e pressionar sobre vocês, isso não muda. Nem a escola, nem os professores, nem a televisão, nem a mídia, nada. Deus é muito maior. Dá a você uma estabilidade, uma fé na palavra que ela é a verdade e dá a você o direito e a honra e o privilégio de se preparar para um dia desses ser tirado desta terra, coisa que o mundo não acredita mais. Ser levado no arrebatamento e viver para sempre com o Senhor. Então, é isto que eu vejo que é algo simples, é algo profundo, é algo glorioso e, sobretudo, é empolgante. Porque se as pessoas perderam o gozo da vinda do Senhor, eles vão ter que achar gozo em alguma outra coisa. Mas há uma coisa que me motiva. Há uma razão que me traz aqui, que me faz parar aqui e meditar nestas coisas. É que eu sei que num destes amanhecer, um grupo de pessoas que creu e viveu e esperou, como a igreja de Pentecostes. Pentecostes não é o nome de uma denominação, não é um fogo pintado em parede, não é esta cinza que nós estamos vendo sobre o altar hoje. Não. Pentecostes é um fogo ardente. É algo que empolga, que motiva, que te dá força, que te empurra para frente na direção de estar preparado para a vinda do Senhor. E isto é o que eu estou clamando e desejando ver que aconteça, iniciando por você que está me assistindo. E eu sei que Deus só precisa de uma pessoa. E eu espero que você seja esta na sua família, na sua casa, na sua comunidade, na sua igreja. E daí nós vamos ver, então,
novamente o Pentecostes nascer em nossos corações. Que Deus te ajude e que Deus te ilumine. É o meu desejo sincero e agora quero convidar você para fechar os olhos. Você que está me assistindo do outro lado, não deseja você algo que te empurre para frente, que te empolgue, que te faça olhar a vinda do Senhor hoje, ou você não percebe que todos esses sinais que estão diante de nós, de terremotos, de homossexualismo, de um Supremo parado para poder discutir sobre maconha e sobre isso, tudo isso é sinais característicos da vinda do Senhor Jesus. Da rebelião de pais contra filhos e de filhos contra pai, dessa sociedade desajustada, será que você não percebe? Então, é hora de Pentecostes começar na sua vida. Jesus está voltando. Está você pronto? Vamos orar? Pai, minha oração é que o Senhor desperte no coração destas pessoas o desejo por este Shavuot, por este Pentecostes, por esta vida perto do Senhor. E eu oro e entrego a vida de cada pessoa que me assistiu neste programa, no nome de Jesus Cristo, que algo sobrenatural aconteça com eles, desde a cura do enfermo, da libertação, da salvação e, sobretudo, da preparação para encontrar contigo. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Senhor Jesus, abençoe mais uma vez a todos vocês, a toda a sua família que está nos acompanhando neste momento. E aproveite para lembrar seus familiares, seus amigos. Notifique que o programa Fé Perfeita vai ao ar nesta emissora e neste horário, nesta TV, para fortificar a sua fé e aqueles a quem você ama. Você pode avisar a respeito do programa Fé Perfeita. Nós também enviamos gratuitamente literaturas, CDs, DVDs para sua residência e você liga também gratuitamente através do telefone 0800-722-7360. Vou repetir: 0800-722-7360. Você também pode enviar um e-mail para feperfeita@gmail.com e enviar uma carta para Caixa Postal 3045, João Pessoa, Paraíba, solicitando estes estudos. O telefone mesmo é qual é? É o 0800-722-7360. Gratuitamente você solicita e nós enviamos para sua residência totalmente gratuito. Acompanhe os nossos cultos através da internet, terças e quintas a partir das 19h30 e aos domingos a partir das 9h pela manhã. Os nossos cultos ao vivo, direto de João Pessoa, da Paraíba, você acompanha no site www.feperfeita.org.br. Neste mesmo site, você acompanha a sua TV Fé Perfeita 24 horas, transmitindo cultos, programas, hinos, tantos outros vídeos, documentários para elevar a sua fé, para te ajudar. Aonde você estiver, você pode acessar feperfeita.org.br. E até o nosso próximo encontro. Outro Calvário a resgatar sua vida.